Galera concurseira, tudo bem com você? Professor Rivalquelo aqui para gente dar início a nossa transmissão aqui sobre esse concurso da Polícia Militar da Paraíba. Que tá, ó. Hum, tá daquele jeito, tá chegando aí o edital. Tá mais do que quente esse edital, tá certo? Tá pegando fogo, como diz o outro. Então, já já chegará a hora desse edital sair. Enquanto não chega, né? Ou seja, enquanto não é decidido aí a banca e tudo mais, que, inclusive, eu acredito que seja a IBFC. É isso mesmo, IBFC, viu? Eu acredito bastante que seja IBFC. Mas nós vamos dar uma analisada aqui de como é que isso apareceu no último edital para nós, o que foi que caiu no último edital. Como é que nós devemos estudar informática para essa polícia militar da Paraíba, tá certo? Primeiramente, é uma honra estar aqui com os senhores. Muito obrigado aí ao objetivo e a todos que confiam em meu trabalho eu estou recebendo muitas mensagens da galera no meu direct no Instagram tá certo o pessoal que vem assiste as aulas aqui no objetivo da minha matriz que eu tenho aqui matriz teórica de informática e o pessoal sempre vai lá tirar uma dúvida de algo tá certo e eu estou sempre à disposição sei que faz parte aqui do objetivo do objetivo play ou da informática em teoria comigo professor Lorival, é uma honra te receber lá Tá certo? Meu Instagram é @prof_lorivalkerlon. Siga também o arroba do objetivo, né? objetivo concursos. Tá certo? Siga lá. Também tem muitas dicas diárias. Tá? Agora vamos lá. O que é, que é o nosso foco da aula de hoje? Como eu já falei para vocês... Eu vou explicar para vocês como você deve se preparar para esse concurso. Isso mesmo. A maioria das pessoas, ou a maioria dos concurseiros, eles esperam o edital sair para poder estudar. Isso é um grande erro e todo mundo já sabe disso. Você não sabe, está sabendo a partir de agora. Não deixe para estudar só quando sai o edital. Informática é algo que é certo vir na Paraíba, então você deve estudar isso muito bem, tá certo? Se for IBFC, é mais tranquilo, tá? Por quê, professor? Se a gente for ver aí, as últimas provas da IBFC, dentro da parte tanto do nível médio como nível superior, ela vem cobrando um nível bem tranquilo, tá pessoal? Mas se você não tiver a base, você não acertará as questões. O problema também é que quando uma banca traz um nível tão tranquilo assim, você praticamente tem que acertar todas as questões, ou seja, Gabaritar informática e eu tô aqui para te provar que isso é super possível se você estudar da forma correta, se você procurar estudar é, com orientação correta, essa é a verdade, tá bom? Se você duvida, fique aqui nessa aula que eu vou te mostrar e te provar o porquê que a informática é importante, o porquê que você deve estudar com antecedência e principalmente quais são os tópicos que nós devemos nos preocupar, ou seja, dar mais atenção. Se for a banca BFC ou se for qualquer outra banca que aparecer, beleza? Então, senhores, vamos lá. Deixa eu só colocar aqui para a gente ver. Não vou ficar pequenininho, tá certo? Neste exato momento, pequenininho aqui. Vamos ver esse material, tá? Antes de mais nada, ele tá bacana demais. Tá completo. Tem uma parte de introdução muito boa para te ajudar para entender. Tem uma teoria excelente. Ou seja, eu trouxe os melhores tópicos, o que você precisa saber e trouxe algumas questões para a gente resolver, tá bom? Bora lá? Você vem comigo? Gente aí, eu vou com você, professor. Então vem comigo. <laughs> gente aí. Bora lá. Aqui é o nosso sumário, né? Já é padrão dentro do nosso material aqui no Objetivo Concurso. Nós temos aqui a introdução, a teoria, questões e os gabaritos. Vou começar aqui com a introdução, tá certo? E aí eu dou as minhas boas vindas né? iniciais. Depois eu falo aqui do nosso último edital da PM PB, tá certo? Um detalhe interessante, tá, pessoal? Caiu ali noções da última prova, né? Noções básicas de informática, foi um número total de 10 questões, né? O valor de cada questão era um certo? E ele tinha um detalhe muito interessante. Em cada disciplina você teria que acertar 40%, ou seja, ah, eram 10 questões, então você teria que acertar no mínimo quatro questões. O que é muito tranquilo, tá, pessoal? Se for a banca IBFC, é mais tranquilo. Porém, você tem que acertar muito mais para garantir a aprovação. É isso que eu quero mostrar para vocês. Quanto maior a facilidade de uma prova, mais pontos você vão ter que acertar, certo? Então, por exemplo, no edital aí da PMRN, da Polícia Militar do Rio Grande do Norte, que foi a IBFC, a maioria da galera fecharam a prova de informática, gabaritaram a prova de informática, porque eles tinham uma base de informática para concurso, tá certo? maioria mesmo, tá? E eu acho muito difícil, pessoal. Alguém ter acertado ali sei lá, vamos ver cinco questões, seis questões. Acho muito difícil. Se tiver acertar só cinco, seis questões, está muito mal na informática, está muito mal. Sinto muito dizer isso, mas está muito mal. Deve estudar e o detalhe, deve começar com a base, que é o que eu quero mostrar para você aqui nesse encontro, tá bom? Olha que interessante. Nas última, no, no último edital, ele me trouxe esses assuntos aqui na informática conceito de internet e intranet, ferramentas e aplicativos de navegação, correio eletrônico, grupo de discussão, busca e pesquisa Google. Beleza. No 3, ele falou os principais aplicativos para edição de texto, planilhas, geração de material escrito audiovisual e outros. E você está falando de quê? Ele está falando do PowerPoint, tá certo, pessoal? Pessoal não entende que já é geração de material escrito. Ele basicamente está falando do nosso famosinho PowerPoint, tá, pessoal? É isso que ele está falando aí dentro do nosso, do edital. E aí ele vem trazendo para nós algo bem mais, como é que eu posso dizer, bem mais é, em cima, né? Bem mais em cima. Ou seja, ele me traz pacote Microsoft Office. Ele me traz bem mais específico o que é que ele quer desses editores de texto. Se é LibreOffice, se é OpenOffice, se é BROffice, se é Microsoft Office. Ou seja, ele me falou: olha, eu quero edição de texto, planilha e apresentação de slides, mas eu quero do pacote Microsoft Office. Beleza. O que é que eu estou fazendo aqui nesse material? Gente, nesse material, nós vamos ver uma teoria absurda que eu trouxe para vocês. Cara, esse material. Tá bacana demais. Então, ó, já aproveita que tá na descrição. Baixa esse material que tá perfeito, perfeito mesmo. Cara, tá lindo, tá maravilhoso. Você que tá iniciando agora, você que tá intermediário, você que tá avançado, fica atento nessa aula. A maioria das pessoas não tem a mínima noção do quão é importante a informática nos concursos. Você não tem essa noção meu irmão comece a ter, porque concurso tem informática então vou dizer uma coisa concurso bom viu concurso ruim não tem informática só tem concurso bom. só tem concurso bom beleza beleza então eu até falo aqui olha nesse material vou trazer né o pacote Microsoft Office quem é o pacote Microsoft Office o Word o Excel o PowerPoint o Outlook OneNote porém nas provas de concurso ele pega quatro o Word, Excel, PowerPoint e o Outlook. Geralmente eles gostam de pegar três: o Word, Excel, PowerPoint. Geralmente. Mas aí tem outros também que trazem o Outlook. Fechou? Tranquilidade. Então vamos aqui mudar de tela novamente. E aí nós vamos aqui para nossa teoria. Eu escolhi falar do Microsoft Office Word inicialmente, tá certo? E aí o que é que eu trago? Eu trago a diferença entre guias e grupos. Você sabe me dizer o que é guias e grupos, pessoal? Você sabe me dizer o que é isso? Não, não sabe? Nunca ouviu falar? Bom, vou te mostrar agora. Calminha, tá? As guias e grupos do Word possuem algumas diferenças em cada versão. Tá? o de acha guia e grupo. Olha, se a gente vai falando na versão 2007, nós vamos ver as guias que ficam na parte superior, isso é início layout da página, referências, correspondências, revisão, exibição e o que são os grupos? Os grupos é que fica aqui na parte de baixo de cada recurso que tem que é existente. Área de transferência, fonte, parágrafo, estilo, edição e o que são os recursos? Os recursos é isso aqui: localizar, substituir, selecionar, o alinhamento esquerdo, direito, é, centralizar, direito e justificar. Negrito, itálico e sublinhado, ou seja, isso são os recursos. O problema, ou vamos lá, a diferença entre eles é que cada vez que vai avançando, vai tendo uma evolução, você começa a perceber que vai mudando o nome das guias, alterando o nome de alguns recursos e por aí vai. É importante para o senhor saber disso, olha. Na maioria dos casos, é melhor você saber sobre o caminho que você vai chegar até um determinado recurso. Isso é importante cair direto nas provas. Vou dar aqui um exemplo. Quando você está falando ali de negrito, negrito fica na guia página inicial em que grupo? Grupo fonte, certo? Os alinhamentos esquerdo, centralizar, alinhar direito, justificar, fica em qual guia? Guia página inicial, mas o grupo já muda. Aí já vai entrar no grupo, grupo parágrafo, tá certo? Então ele nós vamos ter ali Diferenças. Veja comigo aqui a outra, ó. olha aqui, 2010. O 2010, o que 2007 não trazia, por exemplo, a guia Arquivo. A guia Arquivo 2007 não trazia, certo? Agora está trazendo, beleza? Antigamente tinha esse botão, esse botão aqui representava a guia Arquivo, esse botão do Office aqui. Aí no 2010 eles mudaram, trouxeram a guia Arquivo novamente, certo? Super normal, tá pessoal? Beleza? Aí ele continuou trazendo as guias página inicial, inserir, layout da página, referências, correspondências, revisão e exibição. No 2013, ele continuou trazendo o nome arquivo, ou seja, não veio mais o botão, o botão do 2007 lá não veio mais, tá certo? Porém, se você prestar bem atenção, ó, a guia página inicial e inserir, depois da guia inserir, foi ali aparecer uma guia chamado chamada design, tá certo? Coisa que não existia aqui, por exemplo, na versão 2010. E aí continuou, né? Ou seja, teve uma nova guia e apresentou ali o layout da páginas, referências, correspondências, revisão e exibição, tá certo? Tudo isso daí, pessoal. Vocês estão vendo na tela. São as mesmas guias, ó. percebam? A única diferença é que apareceu a guia design. Beleza, evoluindo mais um pouquinho, aí veio o arquivo, página inicial. Inserir design se manteve em todas as outras versões de 2013 para cima e o nome de layout, né? Que teve uma alteração. Como assim, Norival? Uma alteração. Bom, o que era chamado antes de layout da página, agora está chamando de layout, somente layout. Referências, correspondências, revisão e o que era chamado de exibição. Agora é chamado de exibir. Professor, isso é, é muita diferença? Bom, basicamente, pessoal, o que eu quero que você entenda? Que vai ter poucas diferenças entre quando a gente fala entre um nova guia ou um outro recurso, né? Eles basicamente realocaram para ficar mais organizado uh, os, as guias e os grupos dentro do Word. É. O hoje é um dos programas mais utilizados no mundo todo. Eu imagino que você saiba disso e ele é um dos melhores que eu acho também na minha opinião que existe no mercado. Beleza? Então a gente está em constante evolução, é, é sempre em constante evolução para melhorar para nós usuários. Beleza? O ruim é que piora para nós concurseiros, né? Porque a nossa informática é uma informática em teoria e não uma informática prática, certo? Mas nós vamos para cima disso aí, porque tem uma forma de você aprender isso. E como é que é essa forma, professor? Bom, eu trago para vocês um mapa mental, certo? Isso é muito importante, inclusive tem muito aqui no nosso objetivo, isso, que ele vai auxiliar na revisão das guias e dos grupos. Ou seja, quais são as guias e os grupos existentes aí do Word? Então, na página inicial, pessoal, vocês vão ter aí os grupos Área de Transferência, Fonte, Parágrafo, Estilo. Localizar e substituir. Já no inserir, vocês vão encontrar tabelas, ilustrações, mídias, links, cabeçalho, rodapé e o texto. Já em design, vocês vão encontrar os estilos, os temas e cores, plano de fundo de página. Já em layout da página, você vai configurar a página, vai ter o parágrafo, vai ter a organização. Já ajuda, né, tecla de atalhozinho que é padrão dentro dos concursos F1. Já em referências, vocês vão ter sumário, notas de rodapé, pesquisar, citações, bibliografia, legendas e índices. Vocês vão lembrar aqui de TCC, né? o TCC da vida. Correspondência, vocês vão ter ali, criar envelopes de etiquetas, mala direta, isso aqui cai demais, vou até colocar um asterisco, gravar e inserir campos. Já em revisão, nós temos a visão de texto, acessibilidade, idioma, comentário, controle de alterações, alterações, comparar e proteger. E a exibir ou exibição, certo? nós vamos ter os modos de exibições, a leitura avançada, os movimentações de páginas, vou mostrar o zoom, janelas e macros tudo isso vocês vão encontrar dentro das vezes é uma forma gente de você está revisando mapa mental ajuda bastante vocês a revisar esse conteúdo fechou tranquilidade então o nosso Word ele tem ali alguns é, diferenças diversões e tudo mais porém gente na maioria das bancas eles não cobram essa diferença o que eles querem mesmo é o caminho para chegar a um determinado recurso ou o próprio recurso em utilização, fechou? Tranquilidade. Bom, um detalhe bastante cobrado nas provas eu trago até aí para vocês são as extensões de arquivos do Word, tá? Se você não sabe o que é uma extensão de arquivo, meu irmão, você está sem base nenhuma. Mas se você não sabe, relaxa, tranquilidade, aqui eu vou te ajudar, tá bom? Extensão de arquivo, elas servem para identificar o tipo de arquivo em segundo lugar, tá certo? E segunda coisa é você, é, você vai o celular falou, o celular foi falar o que ela foi a Siri aqui começou a falar cara é, tapa, cala a boca, rapá. Bom, então as extensões de arquivo são primeiro para identificar o arquivo e segunda coisa é onde vai abrir aquele arquivo, tá certo? Então onde é que vai abrir aquele arquivo? Vai ser no programa do Word? Vai ser no programa do Excel, vai ser no programa do PowerPoint, enfim. Primeiro identifica, depois onde vai abrir. Esse é um detalhe muito importante. Aí eu trouxe para vocês outro, tipo uma tabelinha, um mapa mental para facilitar a tua vida, né, irmão? A gente está aqui para isso. Então, facilitando a tua vida. Vamos lá. O documento do Word ele tem duas extensões: extensões DOC, extensão TOCX. O modelo do Word, extensão DOT.x. Dot já no documento habilitado para macro é .docm e o habilitado é, modelo de macro é só .m, beleza? Essas são as principais extensões do nosso Word, aquelas que você tem que saber por quê? Porque é isso que cai dentro das provas de concurso, beleza? Fechou? Bora para cima, irmão, bora para cima, bora para cima, tá? Ok. Outra coisa também bacana é as teclas de atalho é obviamente que as teclas de atalho é uma parte importantíssima, tá certo, dentro do nosso uh, material, beleza? Então eu trouxe claro as principais teclas de atalho, essas daqui, gente, é aquelas, aquelas campeãs, sabe? Aquela que mais cai na prova de concurso são essas teclas de atalho que estão aí nesse mapa mental aí atrás. Essas teclas que vocês estão vendo aqui são aquelas principais, certo? Todo concurseiro tem que saber dessas teclas. Vamos comigo? Vamos lá. Negrito, Ctrl N, itálico, Ctrl-I, sublinhado, Ctrl S, alinhamento à esquerda, Ctrl Q, centralizar, Ctrl-E, selecionar tudo, Ctrl T. Mostrar tudo, que é o botão de mostrar parágrafos ocultos, né? marcas e formatação de parágrafo. Ctrl mais asterisco. Ortografia F7, ajuda F1 justificar Ctrl J alinhar a direita Ctrl G cara esse é aquele aquelas teclas de atalho que você deve a ter aí na ponta da língua não tem como cara tem que você tem que ter isso aí na ponta da língua fechou tranquilidade então aqui galera é um pouco do nosso é, programa do Microsoft Word agora nós vamos falar pessoal sobre o programa do Excel. O Excel é um programa que faz parte é, da Microsoft Office, certo? E ele é um programa de planilhas, voltado para planilhas. Porém, quando a gente fala de programa de planilha, cuidado que o nome de um arquivo de Excel não é um arquivo de planilha, tá? É, um nome de arquivo de Excel é chamado de pasta de trabalho. Por quê? Porque toda pasta de trabalho pode ter várias planilhas, tá certo? Toda a pasta de trabalho pode ter várias planilhas. Então vamos lá, vamos falar agora sobre o programa Microsoft Excel, tá? Vamos analisar agora sobre o Excel. Primeiro nós vamos ver sobre as guias, né? A diferença de cada versão. Basicamente também não tem, ó, início, inserir layout da página. Perceba que isso aqui é a mesma coisa, né? Que tem Lá no Word também. Revisão também tem no Word, exibição também não tem no Word. Agora, o que não tem no Word é isso daqui: fórmulas e dados. Isso daqui não tem no Word, beleza? Fórmulas e dados. Na versão 2010, tem a mesma coisa: fórmulas e dados, certo? Já o resto, ó, layout da página, inserir página inicial, revisão, exibição, mesma coisa que tem no Word. No, na versão 2013 tem fórmulas, dados, ó. Mais uma vez, só, Fórmulas, dados, beleza? Lá no Word também tem página inicial, inserir, alta página, revisão e exibição. Na versão 2016, mesma coisa, fórmulas e dados. Lá, igual no Word, tem página inicial, inserir, alta página, revisão e exibição. A diferença está nesse fórmulas e dados. Claro! dentro dos recursos que existem dentro dentro dos, das guias né e dos grupos existem recursos diferentes aí para as suas planilhas tá o que é que o professor que eu devo focar quando eu estou estudando informática para concurso e principalmente para esse concurso da PMPB como é que eu devo focar isso daqui né onde é que eu devo gastar minha energia na hora de estudar é, informática bom Deixa eu falar para você um detalhe. Primeira coisa que eu quero que você entenda é que a forma estrutural do Excel, ela não. ela independe das versões que você está trabalhando. Tá? Então não importa se é 2007, 2010, 2016, 2013, 2019, 365, não importa, cara. O que importa aqui é o quê? As colunas são dadas por letras e as linhas são dadas por números. Essa é a forma que nós nos comunicamos aqui no Excel, Tá? Então, colunas são letras. Vamos lá mais uma vez. Colunas são letras e linhas são números. Perceba, certo? A coluna A, B, C, D, E, F, por aí vai. As linhas 1, 2, 3, 4, 5, por aí vai. Ou seja, cada um pessoal vão ter aí um formato. Por exemplo, se eu colocar o número 8 aqui, tá o número 8 ela está na coluna C na linha 2. Logo, o 8 está na C2, que é a representação da célula onde está o número 8. Beleza? Então o 8 está em C2, que é o que A junção de coluna mais linha. Agora, por exemplo, se eu colocar aqui o número 2 bem aqui, ó. Certo? Perceba que ele até mostra que na caixa de célula, o nome de célula qual é a célula que estou é, neste exato momento clicada? Bom, a célula que eu estou neste exato momento clicada é a coluna A e a linha 1. Por isso que nós chamamos de célula A1. É a nossa referência aqui. Fechou? Tranquilidade. Mas o que é que nós vamos ver dentro de, de Excel? Bom, uma coisa que eu quero falar para vocês é sobre as, as nossas condições, ou seja, o sinal de condição. Por exemplo, se eu ver uma setinha apontando para a direita assim, eu entendo que seja o maior que. Se eu ver uma setinha apontando assim, eu entendo que seja o menor que. Só cuidado para não confundir na matemática. Na matemática, o maior ou igual é assim. E no Excel não tem como fazer isso. O que acontece? Eu vou ter que fazer assim, ó. Maior ou igual ou menor ou igual, tá certo? Muito cuidado, gente, tem uma observação bem importante na base aqui para vocês, que as bancas gostam de falar que primeiro vem o igual, depois vem o sinal de maior que. E nada a ver isso daí, tá? Por exemplo, as bancas dizem que é igual ou maior. Existe isso? Não, não existe. Tá bom? É igual ou menor. Existe isso? Não, não existe. Beleza? Agora, quando você vê uma, um sinal apontando para a esquerda e outro apontando para a direita, nós dizemos que esse sinal é diferente de tá certo, diferente de e quando você vê o igual não tem para onde correr, né, galera? Igual é igual, não tem como você correr disso. Fechou? Tranquilidade. Bora continuar Falando agora de seleção de células, tá? Eu quero deixar bem claro, pessoal, que é importante você entender a base para que você entenda o restante dentro das planilhas. Se você não tem base, você vai ficar bastante difícil de você entender o restante. Não tem como você entender uma função soma se você não conhecer o que é uma seleção de célula. É impossível, cara. Não dá. Fica meio. Não tem condição. Não tem condição de você entender um negócio, uma seleção de células, se é Para uma função soma se não entende seleção de células. Vou dar um exemplo. Tá? Vamos imaginar que eu tenho aqui a coluna A, coluna B, a linha 1, linha 2. Tá certo? Vou mudar aqui de cor. Vou colocar aqui os números 2, 3, 4, 5. Ok. Na coluna C, vou colocar aqui a coluna C. Beleza? Eu tenho, uh, eu tenho aqui a seguinte é, função: igual soma de A1. A1. E aí eu vou usar os dois pontos. Até. B2. Beleza? O dois pontos, certo? Os dois pontos significa até. Escreva aí no seu materialzinho tal, tá? então escreva na sua anotação isso daí. Se você tiver me assistindo, cara, essa essa dica, essa nossa aula, sentado aí, por favor, né? Ou sentado não, deitado, por favor, levante. Levante se levante. Levante-se, né, da sua rede ou da sua cama. Vá para uma cadeirinha, vá para a sua mesinha de estudo, procure organizar isso que faz parte da sua preparação. Faça um planejamento de como esses estudos devem acontecer. Lembre-se bem, gente, nada funciona sem planejamento. Eu vejo concurseiro perdido, eu vejo muitos concurseiros perdidos. Ah, como é que eu faço para estudar? Cara, antes da ação tem uma preparação. Então, você ter o seu ambiente de estudo, você ter seu ambiente de estudo organizado, ter todo o material ali próximo a você, ter todo aquele ambiente propício para você estudar melhor, ter o seu conforto, show! Isso é importante demais! Importante demais, tá? Agora, não adianta você ficar estudando na, na louca, não dá mais para você fazer isso. Hoje, ah, os concursos eles vêm ficando bem profissional e você tem que ficar profissional também. Certo? Aqui mesmo no Objetivo, o Lucas Neto faz vários e vários eventos que te auxiliam nessa preparação. Como você planejar. Você percebe que nas aulas dele, ele fala mais de planejamento do que da própria ação. Porque ele quer que você planeje, mas ele quer que você, junto com esse planejamento, tenha a sua ação. Mas ele fala muito de planejar, de organizar, de conhecer. Tem o PRD. Peso, recorrência, dificuldade que ele traz para nós. Então, cara, fica de olho nas lives aqui do professor Lucas Neto, que ele está sempre te dando bizu de planejar. Porque o concurseiro que não planeja, ele não passa. Ele tem que planejar. Tem que ter ali consistência. Tem que ter consistência. Escreve comigo, ó. Eu preciso ter consistência. Só não passa, meu irmão, quem desiste. Nota aí, ó. Só não passa quem desiste. Beleza? Eu preciso ter consistência. Ah, o fulano desistiu. Deixa ele desistir. Problema, o dele. Vai cuidar da tua vida. Deixa ele lá. É certo? Quando você estiver bem, estiver passando lá, dando uma, uma, uma sirenezinha. Né? Aí ele vai ver o porquê que ele desistiu e você não. Beleza? Continuar. E aí tem temos dois pontos. Os dois pontos significa. Até. Beleza, professor. E o ponto e vírgula? O ponto e vírgula, galera, já muda um negócio. Porque entenda: Igual somar um até B2 significa que eu vou somar 2, três quatro e 5. Ou seja, vou somar tudo. Agora, se eu fizer do mesmo jeito a mesma função, sendo que eu vou mudar. Somente o sinal agora A1, ponto e vírgula B2. Tá certo? Então o que, é que ele vai pegar aqui? Bom, o Excel ele vai entender que você quer pegar somente o um A1, que é 2, e somente o B2, que é 5, para somar. Ou seja, você entende que ponto e vírgula é I, É aquele e aquele outro valor. É isso que é o ponto e vírgula. Tá beleza. Agora, se nós estivermos falando de interseção, certo? Quer dizer, para interseção acontecer, eu preciso colocar um espaço entre intervalos. Por exemplo, a2 até c4 é um intervalo, aí eu vou e dou espaço. c2 até d5 é outro intervalo. Beleza, entre um intervalo e outro, eu dou espaços dá espaços significa que eu vou ter uma interseção. fechou tranquilidade esse é o nosso excel importante cara demais eu separei para vocês aqui também gente os gráficos tá os gráficos é aquilo que mais cai nas provas de é, de concurso eu separei para vocês aqui ó que é coluna barras linha Pizza, área e dispersão. Professor, mas quais são os gráficos? Olha o tanto de gráfico que tem, ó. Coluna, linhas, pizza, barra, área, x, y, dispersão, de mapa, de ações, de superfície, de radar, de mapa de árvore, de explosão solar, de histograma, é, caixa e caixa estreita, cascata, funil, combinação. Olha o tanto de coisa, certo? Mas eu coloquei aqui, para facilitar a sua vida, pelo menos esses seis gráficos aqui, tá certo? você tem que saber pelo menos esses seis tá pessoal por favor esses vocês têm que saber que é coluna barra pizza linha área e dispersão esses aí vocês têm que estar tá esperto demais bom eu vou também mostrar para vocês pessoal por exemplo é as funções que são aí campeãs nas provas de Concurso. Ou seja, as funções são as fórmulas que já são pré-definidas pelo programa do Excel. Elas já estão lá. Você não cria isso daqui. Elas já existem lá no programa do Excel e você simplesmente vai usar elas. Eu vou dar um exemplo que cai bastante nas provas de concurso, que eu quero que você tenha atenção: é que, por exemplo, ele diz que para fazer uma soma você deve usar a função somar. Veja comigo, a função não é somar. Porque somar seria assim. E não existe essa função. tá certo? Está aqui daria um erro. Um erro no Excel chamado de hashtag nome interrogação. Professor, por que hashtag nome interrogação? Porque não existe a função somar. Não existe essa função. tá? Então, existe o quê? Existe a função soma. Ah, professor, então quer dizer... Que toda vez que eu errar o um nome de uma função, ele vai aparecer aquele erro, hashtag nome interrogação. Justamente. Toda vez que você colocar o um nome errado de uma função, ele vai aparecer hashtag nome interrogação. Tranquilo? Mas quais são essas funções que o professor trouxe aqui para vocês? Bom, eu trouxe aqui a função soma, a função máximo, a função mínimo, a função maior, a função menor. A função média, a função hoje, a função se, si, a função se si, a função se si, ou, a função conte se, si, a função soma si a função raiz, potência e média se. Si. Essas são as principais funções, tá, pessoal, que caem dentro das provas de concurso Google. Professor, você vai falar de cada uma? Cara, não vai dar tempo de eu falar de todas. Mas aqui mesmo, dentro do objetivo no canal do YouTube, eu já tenho várias aulas de Excel. tá E claro, obviamente que no Objetivo Play você tem muito mais isso daí. No Objetivo Play você tem ali em a teoria, você tem questões. Tem completo, cara. Completo, absolutamente completo. Aqui no objetivo tem tudo isso daí, velho. Cabo a rabo esse negócio aqui. Eu explico qual é a diferença de máximo para maior, de mínimo para menor. Isso cai muito nas provas. Eu falo muito a função se, si, se, si, se si, ou, conte se, si, soma se. Si, e por aí vai. São várias funções. Várias, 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 várias. O que é que eu tenho que fazer, professor? Olha no YouTube. Assistir. Se planejar para que você assista isso aí e garanta sua aprovação. É isso que eu quero de você, tá? Eu quero vocês aprovados. Beleza? Professor, eu não sou bom em informática, não. Não tem problema, não. Eu conheci um senhor de 50 anos que ele passou no concurso do INSS. Olha só. <laughs> e ele não sabe mexer no computador. Se você botar ele não consegue. E ele fez as questões de informática. Então, por que você também não pode fazer? Qual é a diferença dele para você? Ele teve um propósito. Ele teve uma consistência. Eu preciso ter consistência. Eu preciso querer. É isso que eu quero é isso que eu realmente quero, é só seguir. O problema da maioria das pessoas é que elas existem. Que fácil, né? Existe fácil, um, um probleminha e já vai, já vai esquecendo. Esse é o maior problema. Eu duvido você continuar nos estudos por cima de chuva, de sol, de dificuldade, de tristeza, de, de raiva, de emoção, de trabalho, passando por cima de tudo. Eu duvido se você não passa. Vou apostando com você, eu vou duvido, duvido muito. Aposto muito você. Aposto demais. Se você seguir, continuar, você vai passar. Como diz o Lucas Neto, uma hora a conta fecha. Fala aí, uma hora a conta fecha. Escreve aí. Uma hora a conta fecha. É isso que a gente faz. Bora lá. Uns exemplos de tabela, eu trouxe aqui um exemplo de tabela para praticar, tá certo? Então, eu até trouxe, pessoal, aqui essas tabelinhas, vocês vão usar essas funções, aprender ela, cada um, e vão usar em cima dessa tabelinha aqui, tá certo? Eu vou dar um exemplo aqui da função máximo, ok? Vou dar um exemplo aqui da função máximo e da função mínimo, beleza? Bora lá. Função máximo. Se eu colocar igual. Deixa eu botar aqui na cor vermelha para ficar melhor. Igual, máximo com acento no A. Tá, pessoal? Ah, professor, e se eu não botar o acento? Bom, no Excel, o Excel corrige. Mas o correto é com acento. Tá bom? E aí, se eu colocar aqui, ó, A1, dois pontos, ah, C2. Fecha parênteses. O que, é que a função máximo faz? Ela procura o. Procura o maior, o maior valor de todos. Quem é o maior valor de todos dentro do intervalo de A1 até C2? Ó, A1. Quem é A1 é 1? B1 é 2. C1 é 3. A2 é 3. B2 é 4. C2 é 5. Oh, de A1 até C2. Quem é o maior de todos? Primeiro maior é o número 5. Então o resultado dessa função é 5. Professor, é só isso? É. Só isso. Você queria que viesse o que? O Power Ranger? Vem ali o Power Ranger, aí vem ali o Zed, a Rita dos Power Ranger, o Tommy. O Jason se, se transformando. Hora de morfar. Você queria isso, né? O que, que você queria? Você queria o Goku chegando usando o Kamehameha? O que é? Tá esperando o que, pai? Só isso mesmo. Ah, não sabia não. Tá vendo como às vezes falta a base de informática? É só isso. Eu gosto muito de cantar. É só isso. Enquanto, enquanto eu tô apagando, né? Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. É mais ou menos isso, cara. Não tem mais o que? Mais, mais. Ah, a pessoa tem mais. Não. É isso. Morreu, Maria préá. Beleza? Vamos lá, agora eu vou o mínimo. Cara, se o máximo procura o maior valor, adivinha. O mínimo vai procurar o menor valor. Sendo que eu vou colocar aqui de A2 até C3. Beleza? A2 até C3. Tá. E quem é A2 até C3? Vamos lá. A2 é 3. B2 é 4. C2 é 5. A3 é 6. B3 é 7. C3 é 8. Ele quer o mínimo, ou seja, ele quer o menor valor de todos. Menor valor. Quem é o menor valor? 3, 4, 5, 6, 7 ou 8? O menor valor é 3. O menor valor de todos é 3. Professor, é só isso? É só isso. Certo? Professor, como é que eles podem complicar isso numa prova? Bom, eles podem dizer: olha, o máximo de A1 até A3. Menos o mínimo. Olha que doideira que ele pode fazer. Mínimo de A1 até B2. Aí qual é o resultado que ele vai. Qual é o resultado aí que ele vai é, dar? Qual é o resultado que ele vai dar? Basicamente é isso, pessoal. Então eles vão querer o quê? Eu eles vão, eles vão querer que eu veja a situação. O máximo de A1 até A3, ó. A1 até A3. Presta atenção. Você tem que olhar para a coluna e para a linha. A1 até A3. Não olhe para os números que estão dentro agora. Primeiro eu vou ter que identificar. A1 até A3 é tudo isso daqui. Beleza. Quem é o máximo deles? É 1, um, 3 ou 6? É 6. 6 menos. Agora eu vou apagar. Mínimo de A1 até B2. Vamos lá. A1 até B2, ou seja, 1, 3, 1, 3, 4 e 2. Quem é o mínimo? O mínimo é 1, que é o menor valor. Ou seja, afinal das contas, ele está querendo saber quanto é 6 menos 1. Resposta 5. Beleza? Resposta 5. Basicamente é isso, tá, pessoal. Basicamente é isso. Ah, a pessoa tem que aprender muito mais. Claro, gente, que é só uma base, que é só uma introdução. Aqui é para que você entenda é, como que é a nossa comunicação no Excel. Mas se você já entendeu isso, eu estou te falando que já é um grande passo. Às vezes as pessoas elas não estão acostumadas a isso. Né? Elas duvidam delas mesmo. Aí é difícil, cara. Não duvide, você acredite. Em você se você não acreditar, é que vai acreditar, né? Ah, minha mãe acredita. Tem uma hora que eu ouvi até já a história do Lucas. Né? Tem uma hora que nem a mãe dele já tá dizendo: meu filho tá bom, pelo amor de Deus. Ela tá me dando a pena de você. <laughs> é mais ou menos isso, cara. Porque realmente é complicado. Chega uma hora que até a mãe fica com pena, velho. Chega a hora que até a mãe fica com pena, mas, cara, é ter consistência, tá? Vamos lá, vamos a... E vamos agradecer o nosso aprendizado do dia. A nossa evolução do dia. Você vai, ó. Vamos dizer a minha professora de inglês, né? Step by step, quer dizer de degrau a degrau, você vai construir a sua aprovação, beleza? Continuando então, é, também é constante em provas a precedência de operação matemática. Bom, meu amigo, se você estudou comigo na PMRN, né, que teve foi a banca IBFC, a IBFC é uma das coisas que ela mais ama trazer é sobre precedência de operação matemática. O que seria isso? Precedência de operação matemática é como você Uh, faz os cálculos dentro do Excel, Tá bom? Então o Excel ele segue o mesmo formato que é utilizado na matemática, do mesmo jeito, Ok? Bora lá. Vamos lá. Em primeiro lugar, nós temos ali a potência, depois nós temos a multiplicação e divisão, depois nós temos a adição e subtração, depois nós temos o concatenar. Por exemplo, se viesse para você assim ó 5 que concatena, 5 é que concatena 2 vezes 3. Tá? O asterisco é a multiplicação vezes 3. Bom, perceba aqui que eu tenho que dar prioridade primeiro para quem? Para multiplicação. Depois é que eu concateno. Professor, o que é concatenar? Concatenar, gente, você vai lembrar de juntar, tá certo? Você vai lembrar de unir, beleza? Eu até gosto de brincar com a pessoa assim. Ei, vamos se ajuntar? Pronto, concatena é a mesma cor. É o famoso se ajuntar. Não está casado, mas está junto, sabe? <laughs> é, então, como que é a resposta disso aqui, professor? Bom, primeiro eu tenho que resolver quanto é 2 vezes 3. Igual 5 que concatena. 2 vezes 3 é 6. Então, 5 que concatena 6 é 56. Professor, simples assim? Simples assim. simples assim galera nada de exagerado nada de absurdo é só você entender que existe uma precedência e essa precedência deve ser seguida beleza é obviamente pessoal que tem muito mais coisas no Excel mas isso fica como base para vocês entender a parte inicial aqui no Excel beleza nós vamos agora falar do PowerPoint. O que é que a banca gosta de cobrar quando nós estamos falando do PowerPoint? Professor, eu não sei. Cara, basicamente, eu até trouxe para você, veja aí no material. Basicamente, as bancas gostam de cobrar sobre os modos de exibição, as teclas de atalho, principalmente para iniciar a apresentação do primeiro slide e do slide atual, o que é transição e animação e o, o principal, slide mestre. Esse daqui é campeão. Né? Eu até coloquei em vermelho e falei 30%, 35% das questões do é, é, que tem do PowerPoint é sobre slide mestre. Preste atenção, 35% das questões que caem do PowerPoint é sobre slide mestre. Então é essencial que você saiba pelo menos o que é um slide mestre. Se você não sabe, você vai entender isso agora, tá? E eu vou fazer o seguinte, tem já tem todos esses detalhes aí explicando para vocês dentro do material, tá bom? Bem bonitinho o que é um slide mestre, do mais mas eu vou mostrar aqui para você o que é um slide mestre. Então, eu vou abrir aqui um slide, um PowerPoint, tá certo? E eu vou dar um exemplo aqui. Então, imagina que você tem aqui, certo? Um, uma apresentação de slides. E aí, eu vou colocar é, objetivo. Objetivo. Vou colocar aqui o meu nome, professor Lourival Querro. Inclusive, é o meu mesmo Instagram. E aí... Vou criar aqui outro título e conteúdo. Vou colocar de novo o um objetivo. E aí vou dizer siga nossas redes sociais. Beleza? Fechou. Aí eu vou criar aqui outro é, somente título. Teste título. Pronto. Suponho que eu tenho aqui esses três, tá? Tenho esses três. Se eu vier aqui na guia, vamos lá. Se eu vier aqui na guia exibir que fica no canto ali na parte de cima que são as guias ó se eu vier aqui na guia exibir eu vou encontrar um grupo chamado modos de exibição mestre modo de exibição mestre e dentro desse modo de exibição mestre eu vou ter um cara chamado de slide mestre a primeira coisa que eu já quero te dar como bisu já fique esperto com a guia que você chega no slide mestre que é a guia exibir isso é cobrado muito em prova eu venho aqui no slide mestre certo e você percebe o que que é um slide mestre o slide mestre ele é o slide dentro de uma hierarquia ele era o primeiro slide dentro de uma hierarquia perceba nesses pontilhados aqui aliás nesses tracejados que esses caras de baixo eles estão se submetendo a esse cara dentro da hierarquia que está em cima. Esse cara que está aqui em cima, quando eu passo a setinha do mouse, ele até fala: ó, tema do office slide mestre. Certo? E aí perceba que todos os outros slides ó, estão em branco. Ó. O que é que eu vou fazer? Se eu alterar, por exemplo, no primeiro slide, adicionar aqui, vou aqui em inserir, vou adicionar uma forma de uma estrelinha, bem aqui no cantinho. Ó. Perceba que todos os outros slides passarão a receber essa estrelinha. Por quê, professor? Porque é isso que significa ser um slide mestre. Eu posso padronizar não só logos, ícones, mas também cores, fontes, plano de fundo, imagens. Enfim, dá para fazer muita coisa bacana. E aí eu vou fechar o modo de exibição mestre. E aí, perceba que todos os meus slides têm agora a estrelinha. E detalhe, tá, pessoal? Na exibição mestre, não dá para tirar a estrelinha aqui, ó. Não dá para apagar a estrelinha. Certo? Eu tenho que ir lá em exibir, Slide Mestre, mexer no Slide Mestre, apagar a estrelinha, e aí todos também apagarão. Se eu vier novamente e inserir formas e colocar aqui um rostinho desse aqui, ó. Certo? colocar um rostinho aqui na cor amarelinho ah, ficou feio cinza pronto Não é com cinza todos os outros passam a ter quando eu fechar o modo slide mestre todos os outros agora vão ter é, essa carinha esse rostinho isso galera é o que significa ser um slide mestre gente no material de vocês no material teórico tem muito mais falando sobre isso O que é um slide mestre como é que funciona vocês podem ver aí ó eu até explico passo a passo de como é que é o slide mestre, o que é que é um layout mestre, e por aí vai, beleza? Bom, o que, que nós vamos fazer agora? Agora nós vamos para nossas questões, certo? E dentro das questões, nós vamos basicamente praticar o que foi colocado aqui. Fechou? Bora lá? Vem comigo aí, então, para a gente ver sobre questões de informática para concursos. Essa primeira questão da gente, ela fala o seguinte. Com base em uma planilha eletrônica abaixo do pacote Microsoft Office, sinal alternativo que apresenta o resultado da fórmula e ele traz essa fórmula toda para mim. O que, que você tem que ficar esperto nessa questão? Eu quero que você preste bem atenção nela porque aqui há uma precedência de operação matemática. Fechou? Então o que é que eu vou fazer inicialmente? Eu vou alterar. Eu vou alterar. Cada um. Como assim, professor? Bom, igual. Quem é a 2? A2 é a junção, ó. É a coluna A, linha 2. Então, 60. Mais C2. Quem é C2? Coluna C, linha 2. Ou seja, 40. Dividido por B1. Quem é B1? Coluna B, linha 1. 20. Mais A1. Quem é A1? A1 é 10. Mais 10. Vezes C1. Quem é C1? 30. Certo? Menos B2. Quem é B2? 50. Fechou? Tranquilidade demais. Aqui está toda a mesma conta que vocês estão vendo aí na parte de cima. Deixa eu aumentar para que fique pelo menos aqui igualzinho. Certo? Todos vocês estão vendo aí na parte de cima. Certo? Menos um aqui. Tudo vocês estão vendo na parte de cima. Sendo que ao invés de ser. As células, eu coloquei os números, que assim fica mais fácil de a gente resolver, correto? Então, vamos lá. Quem que eu vou dar prioridade aqui na resolução? Prioridade na resolução é a divisão e a multiplicação. Depois disso, nós vamos partir para as somas e subtração, tá? Então, vamos lá. <laughs> Igual 60 mais... 40 dividido por 20. É muito fácil, né? 40 dividido por 20, porque 2 vezes 20 vai dar 40. Zerou, então é 2. Então, sobrou 2. Mais 10 vezes 30. Olha, 10 vezes 30 é só adicionar um zero no final, né, cara? Adiciona um zero no final. 10 vezes 30, 300. Né? 300. Olha, 300. Menos 50. Menos 50. Ok?

B de bênçãos. Fechou? Bom, professor, é só isso, professor. Tranquilidade. Só isso. Não tem mais jeito. Acabou. Boa sorte. né Cara, você está dando de precedência e tem que entender um pouco de matemática básica também para você criar fazer as contas mais rapidamente. Isso vai ajudar bastante você. Mas vamos lá. Vamos para a nossa próxima questão, questão de número 2. Quanto ao aplicativo de edição de texto do pacote Microsoft Office, temos um botão com símbolo equivalente ao símbolo de Pi. Esse botão tem a funcionalidade de desenvolver cálculos relativos a operações trigonométricas, mostrar ou ocultar marcas de formatação, apresentar no meio de um texto, do texto o valor numérico do Pi, ou seja, 3,14, ou realizar cálculos matemáticos relativos a uma tabela. Meu irmão, nada a ver, né, cara? Bom, quando você vem aqui no Word, tal, tá, vou abrir para vocês. Existe aqui, cara, esse ícone, certo? Que representa ali, parece, né? Fica parecido, mais ou menos, o número do pi, certo? Sendo que o nome dele é mostrar tudo. A tecla de atalho dele, ctrl asterisco. O que, que ele faz? Ele mostra mostrar marcas de parágrafo e outros símbolos de formatação ocultos. Isso é particularmente útil para tarefas de layout avançado. Então, entenda, quando eu ativo ele, eu vou citar aqui um texto só para você ter noção o que é que ele está falando ali. Quando eu ativo ele, olha o que, é que ele vai mostrar. Ó. Ele vai mostrar o espaçamento entre as palavras. Ó. A cada espaço que eu dou, ele mostra um ponto. Se eu desativar, ó, ele não mostra, certo? Olha aí, ó. E vai mostrar a quantidade de parágrafos. Por exemplo, quantos parágrafos tem esse texto? Só com esse ícone dá para você saber quantos parágrafos tem. O meu texto tem um, dois, três, quatro. E olha, cuidado. Tem mais um ali que não tem nada escrito, mas tem lá. É o quinto parágrafo. Certo? Está ali, ó. Como é que eu sei que tem um quinto parágrafo? Está aqui. Ó. Vou mostrar tudo, está aqui. Se eu apagar aqui um, ó. Perceba que ele não mostra mais, agora sim só tem quatro parágrafos, quatro escritos, quatro parágrafos. Fechou? Mas se eu der enter, ele conta como mais um parágrafo. Tranquilidade, galera? Olha aí, ó, como é que vocês estão vendo aí? Ó. Se eu creio que vocês estão vendo isso aí. Tá aqui ele aqui. Vou mostrar tudo, certo? Teve até uma vez, cara, que a, uma tia minha ela me ligou dizendo assim: é, Lorival, o, o meu computador tá com vírus. Porque toda vez que eu vou digitar tem um, um chapéuzinho. E o chapéuzinho, meu irmão, que acha esse chapéu dentro do Word? Nunca vi isso na minha vida. Quando eu fui ver, era mostrar marcas de formatação oculta. Mas <laughs> acontece muito acontece demais. Então a questão alternativa aí, letra B: mostrar ou ocultar marcas de formatação. Vamos para a nossa terceira questão. Na terceira questão, fala o seguinte: no pacote do, da Microsoft Office, o software que permite criar e desenvolver audiovisuais e apresentações. É denominado de PowerPoint. Quando se quer que todos os slides, olha aí, todos os slides contenham as mesmas fontes e imagens, como logotipos, pode-se fazer essas alterações em um só lugar. E elas serão aplicadas. A todos os slides. Esse recurso denomina-se tecnicamente como slide padrão, transparência padrão, slide mestre ou transparência mestre. Meu irmão, se você está estudando comigo aqui, você já sabe o que eu estou falando, né? Se eu falasse em espanhol, talvez você entenderia. Se eu falasse em inglês, aí você entenderia também. Porque não tem nenhuma dúvida em relação a isso daqui fechou galera tranquilidade bom é isso nós temos aí essas questões lindas e maravilhosas que nos ajudam né a entender mais e mais sobre a informática tá Vamos resolver mais uma só mais uma só mais uma só mais uma só mais uma mais uma mais um mais uma. se você curtiu galera não esquece de me seguir tá bom me seguir nas redes sociais, arroba Proflourivalkerlon. Prof. Lourival Kerlon. Tamo junto. Bora lá para mais uma. Vamos lá. Questão de número 4 diz o seguinte: o formato de arquivo mais comum para um documento de texto é. Putz cara. Vamos lá. Esse daqui doc. Texto. Esse daqui planilha, esse daqui apresentação, ou seja, PowerPoint, e esse daqui imagem, certo? Então vou colocar aqui, foi? Então ele quer o que? Mais comum documentos de documentos de texto. Nós temos quem? Alternativa letra A. Muito fácil, cara. Muito fácil. Muito fácil. Mesmo. Professor, eu não acho essas coisas fáceis, não. <laughs> Continue estudando, certo? Não perca o foco. E procure ter uma orientação. Procure estudar com materiais bem orientados. Eu vejo muita gente procurando preço, procurando valor na internet. Ah, o material do fulano é mais barato. Mas, cara, não tem. É, na maioria das vezes, tá? Vai por mim. Na maioria das vezes, é questão antiga. Formato não é diferenciado. Gente, não é legal. Vai por mim. Vai por mim. Você precisa usar a sua energia, gastar a sua energia e seu tempo com materiais de qualidade. Invista na sua educação. Invista em você. Conhecimento não se perde. Nunca. Jamais. Não vejo ninguém. Inclusive, tem um, um dos aprovados aqui no objetivo. Falando, ah, eu me arrependi de ter estudado. Não vi. Desculpa, mas eu não vi. E também eu acho que nunca nós não veremos. Porque estudar vai mudar a tua vida. Tenho certeza absoluta. Beleza? Eu sou o professor Lorival Kerron. Foi uma honra e uma satisfação estar aqui com vocês. Forte abraço e até a próxima.